that it's in. É só de trás, agora que você tem. É, só de trás. É do outro lado, papão. É, tá, Gleice, você acabou, Gleice. Faz assim, ó. Agora você dobra a perna pro outro lado. Ah, Mara, eu tô na copinha. Tereza, volta a mão, Tereza. Tereza, volta a mão. Thank you.